que não vai rolar um beijo, só namoraremos de desejo, perambulando por toda a cidade. Muito bem, nossa segunda matéria, eu tô aqui com o Fred Mitooca, faixa preta, quinto down, técnico da seleção brasileira de taekwondo, e já tive a honra, né? Ele já foi meu professor, meu e da Marina. Tudo bem, Fred? Tudo bem, boa tarde. Um prazer poder estar recebendo vocês aqui no nosso evento. Fred, vamos falar um pouquinho, aqui é um evento bonito, é um festival de taekwondo, mas eu gostaria de estar abordando, como é que você chegou até Piracicaba? Porque você hoje é uma figura importante no meio do taekwondo em nível internacional, né? Eu vim para Piracicaba para estudar rádio e televisão, porque eu achava que o taekwondo precisava crescer e, de certa forma, eu queria contribuir através de vídeos, esse tipo de coisa. Então, eu vou fazer rádio e televisão. Porém, hoje a internet tomou conta, então o acesso é mais fácil, de lutas, materiais. Eu estudava aqui em Piracicaba e treinava em Campinas, na Ponte Preta. Depois da medalha nos Jogos Mundiais Universitários, em 2003, e a conquista de Jogos Abertos por Campinas, o Dr. Pedro Melo resolveu me repatriar para Piracicaba, onde nós continuamos com o trabalho até hoje. Gostaria que você falasse um pouco da nossa equipe piracicabana aqui. Hoje Piracicaba é uma referência nacional e internacional, porque os resultados condizem com o esforço e o trabalho que vem sendo feito. O ano passado, nós ganhamos a única medalha de prata nos Jogos Mundiais Universitários, da América. Eu acho que foi o melhor resultado de toda a América, veio daqui de Piracicaba. E dos Jogos Mundiais Militares. O atleta? Guilherme Félix, está na Turquia, está chegando hoje, está em treinamento na Turquia. E a Débora Nunes, que foi a única mulher campeã dos Jogos Mundiais Militares do Rio de Janeiro. Sendo dois resultados históricos para o esporte que veio daqui de Piracicaba. Agora, está esse festival gostoso, acho muito legal. A primeira matéria nós mostramos, né, Fred? Eu fiquei impressionado, mais de 100 cursos técnicos. E eu acho que a saída para um país, não só para o jovem, mas para um país, é educação. E a educação passa também pelo esporte. E é muito gostoso esse festival. Eu que já participei com Marina pequenininha, eu vejo a alegria dos pais, né? É muito importante sua academia estar proporcionando isso aos atletas. O objetivo maior do festival, Cal, é incentivar a prática. O taekwondo, por ter uma origem oriental, ela prega a disciplina, o respeito, a hierarquia pelos mais velhos. Isso são princípios indispensáveis para o dia a dia. Então, acredito que o taekwondo, além de poder servir como base de formação do ser humano, uma formação social, também serve como uma opção para aqueles que querem uma nova profissão também, como professor, às vezes, como um preparador físico, um treinador. Eu acredito que o taekwondo tem um amplo espaço para todo mundo queira trabalhar. Vamos fazer o seguinte, vamos escutar os pais. Nós gravamos com os pais, a alegria dos pais estar participando, junto com seus filhos, um domingo gostoso aqui em Piracicaba. Roda aí, Marina. Oi, Cal. Legal estarmos aqui. É muito importante as crianças praticarem esportes e o taekwondo, ele na formação, na disciplina, eu acho que é um excelente esporte. Meu filho tem 4 anos, está aprendendo muita coisa aqui com o pessoal, com o Fred. O Fred é um excelente professor e bacana estar aqui com vocês. Eu coloquei o Matheus no taekwondo, né? Primeiro que eu achei uma academia muito bacana, uma academia legal. E o Matheus sempre gostou assim, de práticas de artes marciais, também por causa da disciplina, né? E realmente tá, eu acho que está desenvolvendo bastante, e ele está super joia, e ele está feliz e a gente está feliz também. Eu coloquei o Tobias no taekwondo por causa da autoconfiança, da disciplina, do respeito, tudo que o taekwondo transmite para a criança e uma filosofia que o Fred consegue passar para as crianças. Bom, eu tô com o Henrique Ken aqui, o mais jovem faixa preta da academia, é isso, Henrique? Uhum. Mas você começou a praticar o taekwondo com que idade, Henrique? Comecei a praticar com 3 anos e meio. 3 anos e meio. E como é que se chega à faixa preta, Henrique? Treinando e se esforçando bastante. E você treinando e se esforçando bastante. E você já disputa campeonato, alguma coisa, Henrique? Ou não tem na sua categoria lutadores com a sua idade? Eu já fui uma vez, mas não tinha. Não tinha? Ganhei por W.O. Ganhou por W.O. Olha só, ganhou por W.O. Henrique. Olha, parabéns, cara. E você vai continuar lutando? A sua ideia é ser um mestre um dia? Sim.
tá aí os pais, né? Todo mundo alegre, é muito importante a família estar junto dessas crianças. Sim, é importante os pais incentivarem, porque o esporte está cada vez menos sendo praticado e as crianças querem cada vez mais computador, e isso não é bom. A criança precisa também fazer uma atividade física, e a presença dos pais incentivando e mostrando para as crianças que é importante participar, que ganhar é muito bom, que perder faz parte do caminho, isso é muito importante, e nós ficamos muito felizes de poder trabalhar o taekwondo como uma família. Mostrar aí o Pedro Melo, é importante esse auxílio da Prefeitura, da Secretaria de Esporte. É muito importante, porque através da Secretaria nós temos todo o apoio para que os atletas possam estar representando o Brasil internacionalmente. Se não fosse o apoio de Piracicaba, dependêssemos somente do apoio federal, com certeza nós não teríamos condições de realizar esse trabalho e os atletas não teriam condições de representar o Brasil. Está de parabéns, Secretaria de Esporte, Dr. Pedro Melo, Bajas Negre, pelo apoio que vem dando ao esporte e o crescimento que Piracicaba vem tendo. E agora, daqui para frente, qual a programação da nossa equipe? Agora no final de maio nós vamos para a Coreia, onde participaremos do Mundial Universitário. Esse é meu 5º ano como técnico da seleção brasileira e vamos estar participando com 3 atletas daqui da cidade. Tínhamos 5 atletas classificados, porém infelizmente eu não pude convocar todos, existem alguns critérios, mas estamos indo com 3, que já é um bom grupo, e temos certeza que vamos dar o melhor de nós para um bom resultado. Fred, meu querido, eu posso falar assim, que é meio sobrinho, né? Já tem a idade de ser até pai do Fred. É uma pessoa que faz um trabalho sensacional aqui em Piracicaba. Ajudou na formação da minha filha, que praticou taekwondo. Acho muito importante o esporte. Quem quer conhecer mais o seu trabalho, o endereço da sua academia? O Dojo Nippon fica ali na 15 de novembro, próximo ao restaurante Tambatajá, do lado esquerdo. Nós estamos abertos todos os dias, das 9 ao meio-dia e depois das 2 às 9:30 da noite. É só aparecer por lá, conhecer a modalidade, estão convidados a fazer uma aula. E se precisar de mais informações, através do nosso site www.dojonipon.com. Muito obrigado, até a próxima, fique com Deus, e eu tô indo por aí. Tchau, tchau!